Amor, eu tô com uma vontade tão grande de comer uma manga. É desejo. Tu é doida, tu querendo manga numa hora dessa? Onde é que eu vou arrumar manga? Não tem manga, não. Ah, é, né? E tu quer que teu filho nasce com cara de manga, é? Os outros ficaram dizendo que ele tá parecendo uma manga? E se tu não comer a manga, o menino vai ficar parecendo cara de manga, é? É, tu tá não sabe disso, não? É. Eu tô desejando. Cocota, e agora onde é que eu vou arrumar uma manga? E se eu não arrumar uma manga? Ô, Cocota, um jubileuzinho vai nascer com cara de manga? Eu não quero meu menino com cara de manga, não. Ô, desgrota. E o que tu tá fazendo aqui, homem? Eu vou atrás de uma manga agora. Oi, tá com meu desejo, tá aumentando. Pois vai plantando feijão aí, mas adara que eu vou atrás de uma manga, porque o jubileuzinho jamais vai ficar com a cara de manga. Ô, mas eu vou atrás de uma manga. Que eu não posso nem me abaixar, não tá plantando feijão, bora, minha filha. Vem, me dá aqui o feijão. Tu é doido, tá muito alto e só tem uma. Rapaz, eu não vou me arriscar a subir aí não. Tá maluco? Eu subi aí e eu caí lá de cima por causa de uma manga. Tu vai deixar mesmo nosso filho nascer com cara de manga? É mesmo, eu não quero que meu menino nasça com cara de manga, não. Eu vou pegar. Ô, desgraça. Mas eu peguei e o meu menino vai nascer com a cara de manga. Ai, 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 desgrota. Ai, meu menino vai nascer com a cara de manga. Come, Cocota, pro nosso neném não nascer com cara de manga, mulher. Ô, desgrota. E pelas horas, agora que vem chegando, cê. Ô, Cocota, foi um sacrifício, mulher. Eu subi lá em cima, Cocota, pensa que não. O gai quebrou. Quase eu me acabo, Cocota. Mas eu consegui, mulher. Come logo pro menino nascer com cara de manga, Cocota. Porra, e é que rapaz, só foi o desejo de eu comer manga. E será que o menino vai nascer com cara de manga, Cocota? Não, porque agora eu já tô com outro desejo, Zé. E o que é, Cocota? Zé, ele me deu vontade de eu comer galinha. Mentira, Cocota. Foi, Zé. Come manga, Cocota. Não, a pessoa tá enjoando. Eu quero é galinha, Zé. Um desejo doido. Só. Tu vai deixar teu filho nascer com cara de galinha, Zé. Olha a manga, Cocota. Esse menino aí nasceu, já tá exigindo. É, mas é desejo de grávida, Zé. Cuida, Zé. Vai atrás logo dessa galinha, Zé. Eu vou atrás, Cocota. Vai logo, Zé. Espera, Cocota, que eu vou trazer a galinha pro menino nascer. E eu vou trazer mesmo, uma bicorda. Espera, Cocota. Tu vai ficar pronto. Aqui. Tá bom, Cocota.
Aqui, cocota, a galinha, pro menino nascer com cara de galinha. Esse aí, tu acha que eu vou comer galinha crua, é? Eu tava dizendo que eu tô desejando é comer galinha cozida. É doido, não crua. E cocota, tu falou que tu queria uma galinha, cocota, pra tu comer, cocota. Sim, pra mim comer, eu vou comer galinha com pena e tudo. Onde, onde foi que tu tirou essa ideia, é, cocota, é, é só despenar. Não, senhor. É só despenar, o meu desejo tava pra comer cozinha. Esse aí, rabudei de desejo. Já tô com outro, Zé. Que é dessa vez, cocota? Eu não quero mais comer galinha, não, Zé. Eu quero comer agora é cuscuz. Ai, cocota, come a galinha, cocota. Não, Zé. Tu vai deixar teu filho nascer com cara de cuscuz, Zé. É tu que tem que ir atrás, homem. Cuida. O desejo tá ruim, cuida. Onde é que eu vou achar cuscuz, cocota? Se vira, Zé, tu tem que trazer esse cuscuz que eu quero é comer. Eu não quero galinha mais não, tira essa galinha daqui que ela tá me enjoando. Cuida, Zé. O nome desse menino é Zé Fominha. O meu ai, desejo. É, eu não tenho culpa não, isso é desejo de grávida, cuida, Zé. Mas eu levava um chumbo. Ainda fe... Dizendo mesmo, esse daí da Rafa foi aprontar pra pegar essa galinha. Não traz esse cuscuz não, viu? Ai, desgrada, desgratada. Tu quer saber de uma coisa, cocota? Eu já tô cansado. É galinha, é biscoito, é manga, foi farinha, foi bolacha recheada, foi salgadinho. E tu não quer nada. Toda vez tu diz que mudou os desejos. Eu tô afirmando uma coisa. Que esse menino aí é de mentira, cocota. Tu é doido, Zé? Deixa é eu ver aqui, cocota. Abre a boca, cocota. Eu quero ver se esse menino é de verdade, cocota. Calma, abre a boca, cocota. Abre a boca. Eu vou ver se esse menino é agora, cocota. Eu vou meter a mão na tua boca, cocota. Que é esse menino, cocota? Cadê o menino? Cadê o menino, cocota? Cadê o menino, cocota? Tu tá ficando pronto? O menino? O menino? Que menino? Que menino, cocota? Tu quer me enganar, é? Eita, cocota. Eu tava tendo pesado, eu, mulher. Eu pensei que tu tava bujudo esperando o menino, cocota. Aí nós temos indo pra roça, cocota. Aí tu tava desejando, cocota. Aí eu desejou uma manga, depois tu desejou um cuscuz, depois aí eu fui buscar a cocota, aí eu tava aguentando uma porra, mulher. Esse horário, Zé? Ai, cocota. Querendo me enganar, não é? Calma, cocota, calma, cocota. Tu pensa que você quer me dar? Era só um sonho, cocota. Calma, cocota. Ai, cocota. Calma, cocota. Foi só um sonho, mulher. Ai, cocota. Ai, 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 ai